kukulang. Companhia dele. Mas esse puki-puki-puki é normal dele. Tá na pena, por isso tá feliz. Opa, cuida. Tinha um pau bem aqui, ó. É. Obrigada. Ah, eu tentei. Acho que sim. Vocês vão ver também? Se eu não me engano, tá com seis também. Com seis. E todos chegaram filhotes. Teve lontras que a gente recebeu depois de adultas, né? Atacadas, machucadas, né? Que o Ibama trouxe. A gente fez a reabilitação e conseguimos fazer a reprodução de volta, né? Agora, animais que vieram muito tempo fazendo todos eles, cabia na palma da mão. Né? Então, né? Não tem como. A gente teve que amamentar, dar as primeiras sólidas, aí... teve que ensinar a nadar, porque a lontra, apesar de ela ser um animal semi-aquático, eles são totalmente dependentes da mãe, então a mãe tem que ensinar a nadar ainda, né? Então... Ai, sim. E a lontra mais aqui? A lontra, elas são animais que evitam o contato humano, né? Mas se ela vier acurralada, ela vai passar. Sim, até então que é muito difícil encontrar a lontra em vida livre, por quê? Porque eles são animais testiculares e semi-aquáticos. Então... Thank you.